de volta com o nosso Velocidade Sem Limites. Agora você vai seguir a gente no Instagram, Amaury Gonçalves, Amaury com Y, Amaury Gonçalves Band. Segue, porque tem algumas coisas que eu mostro no meu Instagram que a gente não mostra lá no nosso Velocidade Sem Limites. É muito legal, é o dia a dia do Amaury junto com Velocidade Sem Limites. Bacana? Vamos acompanhar mais uma matéria aqui no Velocidade Sem Limites. Vai! Legal, nós estamos chegando com mais um test drive aqui no nosso Velocidade Sem Limite. Carro em exposição na Lagoa da Pampulha, né? É, e no dia estava tendo corrida, amigo. Que loucura. Quero agradecer ao Eleve, ao Samuel e a Mariana, esse restaurante fantástico, que é um restaurante fit, né? Na beirada da Lagoa, você que está fazendo aí, né? Aquela dieta, muito bom. A você que não está fazendo, tem outros pratos, tem açaí, muita coisa boa. Vale a pena você dar uma chegada lá. Nós paramos o carro lá e muita gente queria conhecer o carro, porque coincidentemente no dia estava tendo corrida na Lagoa da Pampulha. Eu lamento não ter conseguido andar com o pessoal. Gente, da próxima vez eu ando com vocês, tá? Não tinha como andar, porque tinha corrido, o trânsito estava muito louco. Mas tá aí, o grande carro, que é o Cronos, né? O carro já é um sucesso, o carro da Fiat. Esse é o Cronos Drive 1.3, também conhecido como Cronos Web. Carro fantástico, que vem ali com seus 4,36 metros de comprimento, uma largura de 1,72, um porta-malas de 525 litros, um interior que agrada e agrada muito, né? Completo o painel, com todas as informações que você precisa, tá de parabéns. A gente já tinha testado algumas versões aqui, faltava essa versão, tá aí pra gente poder fechar, tá aí o porta-malas de 525 litros. A motorização fantástica, né? Você vai ter a oportunidade de conferir daqui a pouquinho. É um motor 1.3, né? 1.332 centímetros cúbicos, aí está. É um motor 1.3, flex, tração dianteira. Na disposição, né, transversal, você está acompanhando aí que o motor é um transversal, com 109 cavalos a etanol e 101 cavalos a gasolina a 6.250 RPM. E aí vem um torque de 14,2 kg, que é a etanol, e 13,7 a gasolina a 3.500 RPM. Um espetáculo, cara. Andamos com o carro por Confins, Pedro Leopoldo, Matozinhos, Nova Lima, Certo Cipó. Mandou um abraço lá pro seu Milton, Panela de Pedra, pra dona Elza, lá pro Rancho Cipó do meu amigo Marcão, a pousada Nauê, grande Rodrigão e a primeira dama. Gente, obrigado mesmo por todo o carinho que vocês atendem a gente aí. E lá é legal, o pessoal pede mesmo pra andar no carro, a gente dá uma volta com o pessoal. É bacana, né? Para as pessoas terem a oportunidade de conhecer o carro de perto, tá bom? Valeu, pessoal. Tá aí o carro a partir de 55, 58 mil, depende da versão que você quer. Já fui, tchau.